Boa tarde a todos. Vamos retomar a 19 reunião pública ordinária da Diretoria Colegiada da ANEL de 2019. Então, dando sequência, nós estávamos, vamos iniciar a leitura do voto do item 3 da pauta, que é o 48.500.002703, referente a um recurso da RGE Sul. Então, retomar a, a palavra o diretor relator do processo. Doutor Efraim Pereira da Cruz. Dando continuidade, o processo já teve sua leitura. Histórico, passo à fundamentação. Nos termos do artigo 36 da Resolução Normativa 63, de 12 de maio de 2004, que dispõe sobre os procedimentos para regular a imposição de penalidades aos agentes setoriais, o prazo para a interposição do recurso será de 10 dias contados o recebendo do AI. O AI número 22 de 18 da SFA foi recebido pela empresa em 9 de julho de 18. Dessa forma, o prazo recursal iniciou em 10 de julho e terminou em 19 de julho. Verifica-se que a recorrente interpôs o recurso administrativamente, administrativo em 19 de julho de 18, sendo tempestivo. Assim, preenchidos os requisitos formais, tempestividade, legitimidade e interesse, merece conhecimento o recurso. Da análise do mérito... trata-se do recurso administrativo interposto pela RGE su em face do auto de infração número 2218 lavrado pela SFE. Após o exercício do juízo de reconsideração, a superintendência impôs multa no valor de R$ reais e o centavos, conforme quadro 2. Passa-se a análise dos argumentos apresentados pela recorrente no recurso administrativo. Para não conformidade número 1, um, cálculo incorreto dos indicadores de continuidade, a recorrente não apresentou contestação em seu recurso administrativo. Diante disso, a SFE manteve a íntegra a decisão original, de certo. Tal posição não poderia ser diferente, pois, mesmo facultado o direito à ampla defesa e ao contraditório, a distribuidora se mostrou silente, restando em a condução inadequada do cálculo dos indicadores. Assim, permanece a penalidade referente à não conformidade em nenhum em sua condição original, sem qualquer reexame. No tocante a não conformidade N2, não pagamento de compensação aos consumidores, a recorrente frisou que os casos identificados pela fiscalização decorreram de inconsistência no sistema da empresa, responsável pelo lançamento dos créditos devido aos consumidores. A distribuidora, portanto, reconheceu a conduta inadequada observada à fiscalização, porém, pontuou ter atuado de forma diligente no saneamento dos problemas do sistema. Além do mais, por entender não estar presentes os pressupostos da razoabilidade e proporcionabilidade no valor da multa aplicada, rogou pela alteração do enquadramento da pena pela conversão na penalidade em advertência, bem como pela redução e até mesmo sua anulação. Ora, se a própria recorrente reconhece o cometimento da conduta infratora, não vejo motivo para reformar a decisão da aplicação da penalidade. Tal interpretação é corroborada na análise do parecer da Procuradoria a despeito de ter feito reprocessamento das diferenças devidas aos consumidores. Isso não elide a infração. Em referência à modificação do enquadramento da pena, a SFE e a Procuradoria afastaram essa possibilidade. Em suas análises, destacaram que, diferente do alegado pela recorrente, a situação observada não tratou de ausência de restituição ao consumidor ou descumprimento de prazos relacionados ao pedido de serviço. A conduta identificada diz respeito a equívocos nos cálculos de compensações por violação dos indicadores de continuidades individuais, devendo permanecer o enquadramento previsto no artigo 6 e 61 da Resolução Normativa 63-2004. Concordo com o posicionamento das áreas. A situação observada se refere ao expresso descumprimento das disposições regulamentares estabelecidas a respeito das compensações aos consumidores quando violados os limites e indicadores de continuidade individual. Pelo exposto, não se observa a fundamentação para alterar a penalidade aplicada pela SFE referente à não conformidade N2. Indo adiante em relação à não conformidade N3, expurgos indevidos por situação de emergência, e à não conformidade N4, expurgos indevidos por dia crítico, a recorrente em CITES si sustentou em seu recurso administrativo que as referidas não conformidades deveriam ser agrupadas, tendo em vista que ambas tratam de uma única conduta irregular, a saber, realizar expurgos indevidos no processo de apuração dos indicadores de continuidade. Além do mais, no mérito, a recorrente centrou esforços em combater os fatos apurados para não conformidade N3, sustentando principalmente que os expurgos possuem extensa documentação comprobatória dos eventos ocorridos. Não há normatização definida do Instituto de Decreto de Situação de Emergência com fundamento para os expurgos por emergência. Existiriam precedentes de situações emergenciais reconhecidas sem decretos correspondentes e houve alteração normativa para pacificar a matéria em edição da resolução normativa 664 2015. Todas essas alegações foram afastadas na análise técnica da SFE, registrada na análise do pedido de reconsideração, a qual citamos. Além do mais, tal avaliação foi corroborada pela Procuradoria em sua análise do recurso administrativo, presente no parecer 131 de 2019. Com base nesse fundamento, resta evidente que os expurgos deveriam ter ocorrido apenas se houvesse decreto de autoridade competente atestando a situação de calamidade e emergência. De toda sorte, a CFA acolheu o pleito da recorrente para agrupar as não conformidades N3 e N4 por entender as situações observadas como uma mesma irregularidade, a saber realizar expulsos indevidos no cálculo dos indicadores de continuidade, além do mais, destacou aquelas perintendências existir em processos similares nos quais esse agrupamento teria sido realizado. A junção dessas não conformidades foi responsável pela alteração do valor total da multa em juízo de reconsideração, tendo passado de 12 milhões para aproximadamente 7 milhões. Portanto, uma vez tendo sido mantida a caracterização da conduta de realizar expulsos indevidos nos cálculos dos indicadores de continuidade e ausente qualquer impropriedade da análise desenvolvida, concluo por manter a penalidade aplicada pela SFE nos termos do juízo de reconsideração. No recurso administrativo apresentado pela recorrente, ainda está presente o requerimento de conversão das penalidades aplicadas em advertência, especialmente para conformidade N-2. Para lidar com esse pleito da recorrente, convém registrar o disposto no artigo 8º da Resolução Normativa 63-2004, na qual citamos, poderá ser convertida em advertência, desde que a infratura não tenha sido autora idêntica à infração dos últimos quatro anos anteriores e a consequência da infração seja de pequeno potencial ofensivo. Neste contexto, normativos deve se ponderar sobre a existência de infração idêntica nos quatro anos anteriores e as condutas devem ter potencial ofensivo reduzido, não percebi evidência no processo para colher o pedido da recorrente. Na verdade, existem evidências do contrário. A SFE, na análise do pedido de reconsideração, asseverou que, apesar de não existirem penalidades por idêntica infração nos últimos quatro anos, os fatos avaliados não podem ser vistos como de pequeno, ofens... de pequeno potencial ofensivo. Tener visto senhores diretores que aqui trata-se de do um dos principais indicadores de qualidade e que uma vez equivocados restam de forma não só em prejudicar a qualidade do fornecedor mas também tendem a retirar uma certa uma certa indenização dos consumidores. Com base nessa argumentação, fica afastada a convenção e advertência de penalidade associada à não conformidade de N2. Em face de todo o exposto, entende-se por reconhecer por conhecer do recurso administrativo interposto pela Região Sul, em face do auto-infração número 22 de 18, da SFE, e manter a penalidade aplicada nos termos do juízo de reconsideração exercido pela Superintendência, materializado no despacho 319, de 8 de fevereiro de 19. Passo, senhores, ao voto. Com base nessa fundamentação e no que consta no processo número .2015 52 voto por conhecido recurso administrativo interposto pela RG Sul, distribuidora de energia SA, em face do áudio de infração 22 de 2018, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade SFE, para, no mérito, negar-lhe provimento e manter a penalidade de multa no valor de R$ 7.044.455,81. Aplicar. Em sede de juízo de reconsideração pela SFE, nos termos do despacho 319, de 8 de fevereiro de 2019. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Só ressaltar que a, o, no, esse é, item que se desenvolveu a fiscalização, que diz respeito a cálculo incorreto de indicador de continuidade, não pagamento de compensação aos consumidores expurgo indevido, tanto de situação de emergência como de crítico, esse é um, é um dos temas de grande densidade para a gente, porque afeta diretamente o consumidor. E, de fato, se identificado a condutas não adequadas da, da, da empresa, é bem aplicada a penalidade pecunar, pecuniária. Bom, em votação? Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer o recurso administrativo interposto pela RGE em face ao ato de infração número 22, lavrado pela SFE, para, no mérito, negar-lhe o provimento e manter a penalidade de multa no valor de R$ centavos Próximo processo. Item 4 e o último da pauta. Processo 48.500.002293, barra 2016, traço 21. Assunto: recurso administrativo interposto pelas empresas. Eólica Serro Chato 456, e, e Eólica Serro dos Trindades, SA, em face do despacho número 86, barra 2016, emitido pela Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, que lançou a taxa de fiscalização dos serviços de energia elétrica, TFSEE. Referente às centrais geradoras eólicas, é o Serra Chato 4, Cerro Chato 5, Cerro Chato 6 e Cerro dos Trindades. Diretor Relator Efraim Pereira da Cruz processo 4850022932016-21 A taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica TFSE relativa ao exercício de 16 em relação aos autoprodutores produtores independentes consórcios de geração e empreendimentos de baixa potência com otorga de geração de energia elétrica foi fixado por meio do despacho 86 SGT Anel de 14 de janeiro de 16. A notificação do lançamento foi efetivada por meio do ofício circular 3 de 16 da SGT, enquanto os avisos de recebimento emitidos pelos correios indicam que os agentes foram efetivamente notificados no dia 12 de fevereiro de 16. Em 28 de janeiro de 16 foi protocolado na NEO correspondência

Contra o lançamento expuseram que o parque gerador eólico foi atingido por acidente climático extremamente raro e de causas e consequências imprevisíveis e inevitáveis, o que causou o tombo e destruição de oito aerogeradores e usinas eólicas, denominado por microexplosão. O fenômeno ocorrido sujeitou o parque de vento, a ventos de até 240 km por hora, segundo afirmam os agentes. Como principal linha de argumento para afastar a incidência do tributo, informa que as usinas estavam paralisadas, o que teria sido devidamente comunicado à ANEL, oportunidade na qual foi requerido que a agência inspecionasse o local e reconhecesse a ocorrência do caso fortuito. Ao expor aspectos jurídicos, defende que o fato gerador da taxa é a efetiva produção de energia, o que, conforme defende, não teria qualquer relação com a existência de outorga. Cito alguns trechos relevantes que sintetizam a posição do agente. Por meio do de despacho 3.373, publicado em 5 de outubro de 15, com o intuito de dar sinalização correta ao planejamento energético e, portanto, sem o condão de avaliar a aplicação de penalidades a SFG decidiu pela suspensão da operação comercial das unidades geradoras das interessadas até a finalização do processo de avaliação de excludentes. Na oportunidade, foi esclarecido que, se após a conclusão da análise do processo em questão a anel, entender que a ocorrência em si e suas consequências se deram por questões gerenciáveis pelo agente autorizado, será seguido o rito definido pela Resolução 63-2004, comissão do termo de notificação e auto de infração. Ainda assim, o agente alude que o despacho legítimo a suspensão das suas atividades de geração e que, no que se depreende, durante a suspensão não se sujeitaria ao recolhimento da taxa. No mesmo processo, onde foi emitido o despacho acima citado, consta o memorando 345 de 15, onde a Superintendência de Fiscalização e Geração fez esclarecimento bastante contundente sobre o caso, analisando o caso, consideraram que o empreendedor não implantou torres dimensionadas aos ventos típicos da região, superior a 60 metros por segundo. E aqui tem as citações da nota. Não suficiente, em paralelo à análise de possível excludente de responsabilidade quanto aos contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, foi instruído em outros processos, aqui cito os processos. Aqui cito todos os processos. Nesses processos, ao revés dos pleitos dos agentes em sede de julgamento de mérito, o relator, o diretor Reivir Barros dos Santos, ratificou, com base em laudo do Climatempo, meteorologia, o fato de que a localidade do empreendimento é reconhecidamente sujeita a eventos climáticos da espécie ocorrida. Tendo este fato por principal fundamento, a diretoria decidiu pela ausência de excludentes de responsabilidades no caso, conforme despacho 967 de 2016. Já no presente processo, especificadamente quanto à obrigação tributária, em 26 de abril de 16, a SGT emitiu a nota técnica 115, recomendando pela não procedência dos pedidos. Em 2 de maio de 16 o processo foi sorteado para o doutor André Peptoni, por sua vez, em razão de sua nomeação para diretor-geral da agência. Em 3 de setembro, o processo foi sorteado à minha relatoria. Em razão da questão envolver conteúdo eminentemente jurídico, consultamos a Procuradoria. Avaliamos na oportunidade que a legislação permite a cobrança de taxa em razão da possibilidade de fiscalização por parte da ANEL, de tal forma que a existência assistência da outorga, ainda que suspensa, é fato gerador da cobrança da taxa. Cito os trechos da consulta. Em resposta, a Procuradoria emitiu o parecer 7.2 de 19, na qual compreendeu que, em que pese eventualmente ser suspensa a operação, somente com a extinção da outorga, a cobrança da taxa é afastada. É o que basta relatar, senhores diretores. Procuradoria. Como já ressaltado pelo relator, a Procuradoria analisou esse caso por meio do parecer 72 de 2019. E aqui, nós, nesse parecer, nós estamos revendo um posicionamento anterior do parecer 661 de 2013. 661 de 2013, em que a Procuradoria, é, ao analisar esse, um, um caso semelhante, entendeu que o fato da suspensão da operação comercial seria suficiente para... Para a não exigibilidade da taxa de fiscalização, tendo em vista o que está disposto no artigo 16 do decreto 2003 de 96, que condiciona o início da cobrança da taxa à operação comercial. E, né, e a análise que foi feita aqui nesse caso é que, na verdade, o artigo 16 do, do decreto 2003 ele apenas fixa uma data para início da cobrança. Ele não está tratando de fato gerador da, da taxa. O fato gerador da taxa de fiscalização. É o exercício, inclusive potencial, do poder de polícia da ANEL. O simples, o simples fato de existir um aparato estatal preparado para realizar a atividade de fiscalização já é uma atividade que é, é custosa ao Estado e merece ser remunerada por taxa por, que, por quem é fiscalizado. Então, com base no artigo 145 da, da Constituição, é, o, o fato gerador da taxa é o exercício de poder de polícia. E o exercício de poder de polícia não cessa. Pelo fato da, do agente ter suspensa a operação comercial. Portanto, analisando esses aspectos jurídicos e tributários, a Procuradoria, nesse novo parecer, no parecer 72 de 2019, entendeu que não é o caso de é, isentar o agente da cobrança da taxa, porque a taxa continua sendo exigível enquanto ele for um agente fiscalizado. Lembrando que a ANEL tem a competência para fiscalizar o serviço concedido, permitido ou autorizado. Então, enquanto. Uh, o particular for agente do setor, ele está sujeito à fiscalização. Estando sujeito à fiscalização, os exercício de poder de polícia, ele está sujeito à cobrança da taxa. Então, sendo assim, a Procuradoria se manifestou pelo conhecimento do recurso e no mérito pelo seu não provimento. a fundamentação, o recurso dos agentes foi protocolado em 28 de janeiro de entre a data da publicação do despacho 8 meia de 14 de janeiro de 16, que determinou o recolhimento da taxa e o recebimento oficial da notificação que se deu em 12 de fevereiro. Dessa forma, voto pelo reconhecimento do recurso. Do trânsito em julgado em relação às excludentes de responsabilidades alegadas. Na manifestação, os agentes alegam, em suma, que a queda de oito aerogeradores, derivada de um acidente climático extremamente raro, impediram-nos de gerar energia, de tal forma que a cobrança da taxa, que na visão do agente é derivada da operação comercial e efetiva da central geradora, não teria ocorrido, e assim não seria possível sua cobrança, como assim pediram. O agente citou o processo 4376 4377, 4378, 4393... 3964, que tramitaram em paralelo onde pleiteou a suspensão de suas obrigações em relação aos contratos de comercialização no ambiente regulado. Quanto a excludente de responsabilidade, não é cabível reanálise por parte da ANEL vez que o tema já transitou em julgado nos processos citados, onde a diretoria da ANEL, ao demonstrar que o fenômeno ocorrido na localidade dos parques eólico, já havia, eólicos, já havia ocorrido na região e que o empreendedor deveria ter implantado torres mais adequadas aos ventos, decidiu pela total improcedência dos pedidos, conforme despacho 967 de abril de 16. Apesar de ser necessário. Que a, apesar de ser necessário destacar que a questão tributária, que é a discussão e exame, não possui relação com as discussões de excludente de responsabilidade que o empreendedor traz à baila, conforme demonstraremos abaixo. Ratifique-se que a ANEL não considerou que os fatos narrados fossem aptos a afastar suas obrigações regulatórias, tendo o assunto já transitado em julgado na esfera administrativa. Quanto à incidência da taxa, a taxa é uma espécie de tributo que o Estado impõe ao particular em benefício da coletividade e em razão do exercício do seu poder de polícia, na hipótese de ter realizado despesas em prol do contribuinte ou por ter colocado à disposição aparato de atividade estatal. Essa interpretação é a única possível a partir da leitura do 145.2 da Constituição Federal, em conjunto com o artigo 77 do Código Tributário Nacional. Aqui citamos. Há de se compreender em suma que o fato gerador das taxas pode derivar. De potencial atuação estatal, não necessariamente sendo exigível uma ação concreta. A taxa pelo exercício do poder de polícia tem, nele próprio, isto é, na atuação fiscalizadora do Estado, seu fundamento principal, não sendo necessário comprovar a existência a existência, proveito direto do contribuinte que a paga. O benefício é para toda a sociedade a quem o poder público tem obrigação de tutela. Especificadamente no caso da taxa de fiscalização, como se evidencia, uma taxa nada há de diferente. Não há exigência constitucional, legal ou normativa que, se, que sua incidência só ocorra em caso de prestação concreta do serviço público. Basta que a ANEL coloque seu poder de polícia à disposição, que exista um potencial de que uma fiscalização ocorra. A taxa foi, foi instruída pelo artigo 12 da Lei 9427, devendo ser recolhida anualmente e diretamente à agência. Citamos. Note-se que o artigo 13 da lei identificou como sujeitos passivos dos tributos, concessionários, permissionários e autorizados dos serviços de energia elétrica, fixando como data inicial a vigência da taxa. O dia 1 de janeiro de 97. A base de cálculo do tributo, por sua vez, leva em consideração o benefício econômico auferido pelo agente. Estabelece que, citamos também no voto os dispositivos destacados são efetivamente claros no sentido de estabelecer que a taxa será estabelecida com base no benefício econômico anual oferido pelo concessionário. A determinação do benefício, por sua vez, considerará a tarifa vigente no respectivo contrato de concessão ou os contratos de venda de energia, conforme o caso. Ademais. Perceba-se que a fórmula estabelecida no parágrafo 1 determina que o cálculo levará em consideração a potência instalada, que não se confunde com a geração efetiva. Lembrando que o artigo 13 da Lei 9427 de 96 delegou à ANEL a regulamentação da cobrança da taxa, a terminologia estabelecida no, no artigo 2, inciso 8, da Resolução Normativa 583 de 13, determinou que a potência instalada é a capacidade bruta levada em consideração para fins de outorga regulação e fiscalização definida pelo somatório das potências elétricas ativas nominais das unidades geradoras principais da central. Dito de outro modo, para fins de incidência da taxa, portanto, não é relevante que o agente não é relevante se o agente está efetivamente gerando ou não energia. O que importa é a potência instalada, ou seja, o que foi autorizada, permitida ou otorgada pela anel o que talvez tenha levado a gente a um equívoco, e o fato de que a incidência do tributo ocorre a partir da celebração do contrato para o concessionário ou da publicação do ato para os permissionários e autorizados, mas fica suspensa até o início da operação comercial nos termos do artigo 16 do decreto 2033 de 96. Citamos: quanto ao fim da incidência tributária, para restar claro a única interpretação possível do 12, da lei nos impõe considerar que o artigo só não ficará sujeito que o agente só não ficará sujeito ao recolhimento caso ocorra a rescisão do contrato com o concessionário ou diante da revogação do ato de permissão ou autorização, ou seja, quando o agente não mais dispor de condição de autorizado do serviço de energia elétrica conquanto a operação comercial das requerentes possa ter sido impedida por dificuldades operacionais que não foram reconhecidas como excludentes pela diretoria da ANEL, certo é que como o ato de outorga continua válido, ainda está configurada a obrigação tributária. Até o ato efetivo de extinção da outorga, destaco com veemência, é inquestionável existir o poder de polícia da ANEL em relação a gente, eis que continua na sua competência para fiscalizar os empreendimentos. Além do parecer jurídico dos autos, fundamentar-me. Além do parecer do jurídico dos autos fundamentar a minha posição, destaco também que, em recente processo judicial, a Procuradoria Federal ANEL defendeu que, inobstante obstante ser eventualmente suspensas as atividades de geração, o agente ainda estará sujeito à atividade fiscalizatória da ANEL. E, portanto, ainda existirá o poder de polícia sobre a central geradora, de tal forma que se legitima a cobrança. Cito aqui parte. Em decisão, do em decisão de mérito, foi reconhecido que apenas o efetivo encerramento, das encerramento definitivo das atividades potencialmente fiscalizadas, desde que formalmente repercutida junto aos órgãos públicos competentes, pode justificar o afastamento da tributação consubstanciada na taxa de fiscalização da atividade empresarial, finalizando no sentido de que é. De que é de se destacar que ressoa pacífico entendimento jurisprudencial sobre a matéria tratada nos autos, no sentido de que a cobrança da taxa, cujo fato gerador seja o exercício do poder de polícia estatal, não exige a comprovação da efetiva prática da atividade fiscalizadora, mas apenas o seu exercício em potencial. Assim posto, no caso em exame, até a efetiva extinção do ato que autorizou o gerador, ainda existirá a possibilidade da ANEL fiscalizar o empreendimento e o agente ainda estará sujeito ao poder de polícia, ao passo que a cobrança encontra completo respaldo legal. Não obstante, cumpre destacar que, em que pese a legalidade da cobrança da taxa, a sua execução e respectiva inscrição nos cadastros de inadimplente está suspensa em razão de sentença liminar a proferida na primeira vara de sessão judiciária do Distrito Federal nos autos do mandato de segurança 100.4553.34.2016.4.01.3400. Na ocasião da concessão da medida judicial, o douto juízo vinculou-se ao fato de que, por força do previsto no artigo 151 do Código Tributário Nacional, os recursos suspendem a exigibilidade do débito e que, segundo alegaram inicialmente os geradores, isso não teria sido garantido pela ANEL. Pelo exposto com a presente deliberação, cabe encaminhar os autos à Procuradoria com o fito de analisar tecnicamente a conveniência de juntar o presente voto, o ato decorrente aos autos para o deslinde da questão. Senhores, com essa fundamentação, passo ao voto. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500, 2016 21, voto por conhecer do recurso interposto pela Eólica Cerro Chato 456 e Eólica Cerro dos Trindades SA para, no mérito, negar provimento, mantendo o despacho número 86, SGT, de 14 de janeiro de 2016. E, por consequência, o lançamento da taxa de fiscalização dos serviços de energia elétrica, TFSEE. Em discussão? Em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria Daniel, por unanimidade, decidiu conhecer do recurso interposto por Eólica Serro Chato 4, Eólica Serro Chato 5 Eólica Serro Chato 6 e também a Eólica Serro dos Trindades, para, no mérito, negar provimento, mantendo o despacho número 86, da SGT, de 14 de janeiro de 2016, e, por consequência, o lançamento da taxa de fiscalização dos serviços de energia elétrica. Bom, esse era o último processo da pauta de hoje. Portanto, declaro encerrada a 19ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Boa tarde a todos.